E a NASA está se preparando para enviar mais uma mensagem para os alienígenas. Seguinte, mais uma mensagem, minha rádio telescópio, o pessoal está querendo enviar para o espaço. É uma mensagem complexa, tá? Tá aqui o paper, eu vou mostrar a mensagem aqui, eu vou postar em detalhes, tá? É só para vocês ficarem aí é, curiosos para chegar até o final do vídeo. Esta mensagem é a que seria enviada, tá? Para os extraterrestres dessa vez. Porque você sabe que lá em 1974 nós enviamos a famosa mensagem de Arecibo. 16 de novembro de 1974, transmitida ali do falecido radiotelescópio de Arecibo, né? Olha o jeito que ele está hoje, ó. Destruído, lembra que caiu as estruturas? Falta de manutenção. Uma pena, né? Lá em Porto Rico. Não temos mais radiotelescópio de Arecibo. De lá foi transmitida uma mensagem binária contendo algumas informações relativas ao nosso planeta, como como nós somos, nossa posição aqui no Sistema Solar, o aparelho usado que mandou a mensagem, as bases do DNA, né? Citosina, Guanina, Timina e... Guanina, guanina, Timina, Adenosina... Esqueci o outro. Esqueci. O ah, formato da nossa dupla hélice, o DNA, o nosso corpo humano, átomos essenciais para a vida na Terra... E fórmulas químicas do componente... Ah, é isso que eu estava falando. Essa mensagem que você está vendo na tela, e eu estou tapando metade da mensagem, né? É óbvio, esqueci disso. Mas está aqui, ó. 1974, ela foi enviada. E aí, será que ela já chegou lá no destino? Não. O destino dela, meu amigo, está longe, está longe, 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 longe. 25 mil anos-luz de distância. No aglomerado, aglomerado globular M13, mais especificamente, constelação de Hércules. Foi enviada em 1974. Nós estamos em 2022. Então, meu amigo, já vai fazer quase 50 anos que foi enviada essa mensagem. E ela está sendo transmitida até hoje, tá? Ela está viajando à velocidade da luz a maior velocidade que a gente conhece na física possível e já percorreu incríveis 0,2% do caminho até lá. Então, se chegar lá, daqui 25 mil anos, e os ETs receberem, decodificarem, resolverem nos responder. Vai demorar mais 25 mil anos para chegar. Então, vai demorar um pouquinho. Vamos, não vai ser a nossa geração, nem a próxima, nem a próxima, nem a próxima. Vai ser muito lá no futuro alguém que vai receber essa mensagem. Só para constar, a transmissão durou 169 segundos e consistia em 1.679 dígitos. E chamou Beacon in the Galaxy. Farol na Galáxia. Eu não sei como é que fala esse Beacon. Beacon. Perdoe a minha ignorância aqui nesse caso. Mas agora, um paper, tá? está propondo enviar uma nova mensagem para dois outros destinos bem mais complexa, como vocês podem ver aqui. E eu vou destrinchar aqui para vocês essa mensagem. Isso daqui, meu amigo, vocês estão vendo na tela. Coordenadas de aglomerados globulares. Vai na mensagem tudo isso daqui. E olha só quem aqui que está de acordo com a mensagem. Ó. Esse trabalho foi suportado pelo Laboratório de Propulsão a Jato, pelo Instituto de Tecnologia da Califórnia sob um contrato com a NASA. Tá? Então, o pessoal graúdo aqui que está afim desse também projeto FEST, programa 7, gente que procura aqui seu planeta, eles estão querendo enviar essa mensagem. Vamos ver o artigo aqui, para ficar mais fácil. Eu vou deixar o link para você poder ler, tá com calma, na sua casa. É lógico que eu não vou ler tudo isso daqui para vocês, vai ser simplesmente um, um, um arranhãozinho aqui do que, que eles pretendem transmitir. Mas será uma mensagem composta de código binário também. Deixa eu pegar aqui uns dados para facilitar a minha vida. Aqui mais tá algumas informações. Um código binário, assim como foi a primeira mensagem, a mensagem original, aí eles começam relatando aqui quando enviou a primeira e tal, a metodologia que eles vão empregar nos últimos 50 anos, tal, tal, tal. O conteúdo da mensagem, ó. Na mensagem do disco dourado, que foi atachada às Voyagers, lembra que foi enviado Pois bem, então eles estão explicando tudo isso daqui. E onde você vê B e é aquele Beacon of the Galaxy, farol da galáxia. As possibilidades e tudo mais. Vamos pular aqui. Localização, indicando a nossa posição no sistema solar. Mapa do aglomerado globular. Aqui o nosso buraco negro agitar a estrela, o nosso Sol. E onde estão alguns pulsares, tá? que são faróis da galáxia. Para revelar onde a gente tá. Rapaz, tô com alguma coisa no meu olho aqui. E tá me incomodando. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui. Sabe quando você está falando, está piscando, tem algo no olho? E como eles vão enviar essa mensagem? Duas formas possíveis. Ou vão utilizar o FAST. O FAST é aquele radiotelescópio gigantesco chinês. Lembra que eu mostrei toda a construção desse radiotelescópio nos meus vídeos mais antigos, né? Ele está pronto, ó. Ele tem 300 metros aqui, esse disco. Ou vai usar o ATA, o Allen, é, eu coloquei Allen, é Allen, Allen Telescope Array, que é operado ali pelo SET, tá? Que está lá na, na Califórnia, essas várias antenas aqui. Um dos dois vai enviar essa mensagem e aqui está falando: se, se enviar pelo FAST tem que fazer assim, ele pega essa faixa. Se enviar pelo pelo outro aqui, pelo campo de observatório de observação do do Allen Telescope Array é desse jeito aqui, tá vendo? Melhor tema, altitude, tudo mais. As datas e tal. Mensagem codificada, método que eles usaram para decodificar a codificação. E aqui está o, nossa localização, né, que eu já mostrei anteriormente. Depois vão colocar aqui, ó, os números binários e sistema decimal. Números primo, o maior número primo conhecido. Olha, a mensagem é essa: eu não entender nada. <laughs> Ainda bem que tem gente muito mais inteligente nesse planeta. Operações matemáticas: um mais um, 2, 1 mais 2, 3 e por aí vai. Aqui usando menos, vezes, dividir. O, o que eles vão mostrar também: uh, outras operações matemáticas, como a exponenciação. Uh, setando a como uma variável. Explicando aqui o conceito de variável que a gente usa. Partículas físicas, um elétron que orbita um próton, um hertz, um, um segundo, a rotação de hidrogênio. Cara, eu estou falando, isso daqui é complexo. Espectro no átomo de hidrogênio. Olha isso, meu amigo, eu não sei nem te falar. Desculpa a é minha ignorância, tá? Aqui, as estruturas do DNA. Timina, adenosina, citosina e guanina. Como é que elas são representadas? Nós... Oh, agora está aí um homem uma mulher certinho. Ó. Objetos, uh, a dupla hélice. Nossa posição no sistema solar. tá vendo aqui indicando terceira. Mercúrio, Vênus, Terra. Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. que mais que vai ter? Ilustração de como é o planeta Terra. Ó. Até o Havaí é uma representação aqui. Composição e características do nosso planeta. Aqui, ó, esse, essa figura aqui ó, representa o que? Montanha, pessoas... Terra, oceano, atmosfera, né? Nitrogênio, oxigênio, é... não sei o que mais tem aqui. Máxima altitude, né? 8.848 metros, pico do, do Himalaia. Máxima depressão marítima, Fossas Marianas, 11.000 metros de profundidade. James Cameron foi lá nas Fossas Marianas já. E também uh, vai ter aqui como comunicar de volta, se você quiser mandar uma resposta. Ó, manda nessa frequência aqui. Que a gente decodifica. E, finalmente, uh, uh, o objetivo dessa, da, da, da mensagem farol aqui é que sempre manter contato e esperança com o diálogo com algum local aí da nossa Via Láctea. Não, nesse é isso daqui, não. Aqui, ó. Validando os pixels. É que eles estão falando aqui em algum local que vai também colocar todo esse apêndice A aqui, ó. Coordenadas e clusters. Que é, são 13 partes da mensagem, tá vendo, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 Essa então é a nova mensagem que eles querem enviar. Só tem um pequeno problema. Tanto o FAST quanto o Allen Telescope Array não conseguem enviar mensagens, só receber. Mas em atualizações futuras eles podem receber essa mensagem. Então o artigo foi publicado, pessoal que entende do assunto aqui que estudou a vida inteira para entender isso daqui vai ver se funciona vai tentar quem sabe melhorar falar o seguinte ó, isso daqui não tá tão bom tá vendo essa pedacinho aqui que eu te falei ó esse pedacinho aqui é essa parte aqui na mensagem ó aqui no finalzinho ó, tá vendo aqui em cima para indicar certinho onde a gente tá e eu não sei porque que esse pessoal quer tanto indicar onde a gente tá por quê? É perigoso. Para onde que eles vão enviar? Deixa eu te falar aqui, ó. A NASA acredita que é enviar essa mensagem para um dos aglomer aglomerados estelares que está localizado a uma distância de 6,5 a 19 mil anos-luz da gente, ou do centro da Via Láctea. Localizada a, para um dos aglomerados estelares que está localizado a uma distância do centro da Via Láctea. Bem, também é longe para caramba. Junto vai o okay, que? Imagens digitalizadas da superfície da, da, do sistema solar e da Terra. Imagens digitalizadas de pessoas. Solicitação de resposta a essa mensagem. Indicando um rádio -telescópio, telescópio para transmitir o sinal. É uma informação gigantesca. Para quem receber, vai ter um, bastante informação sobre o nosso planeta, sobre a nossa localização, como a gente é feito. Como é nosso planeta Terra, como é o nosso sistema solar, como é a nossa física, como é a nossa matemática, como é o nosso tudo, praticamente. Eu já falei várias vezes que fico com o pé muito atrás em revelar nossa localização para os outros. Por quê? Eu sempre dou exemplo de quando chegaram os, os europeus, os espanhóis aqui na nossa América. De, in de início foi bem, mas passou alguns meses ali, meu amigo, já começou os espanhóis subjulgarem aqui a população daqui, e você sabe o resultado. Foram os dizimados aqui a população nativa aqui da América, principalmente se você pegar ali os maias, os astecas, né? Os incas também, os principais povos aqui que tinha nessa região. Então, se chegar um extraterrestre aqui, porque ele pode responder assim como a gente está enviando. Nós não estamos enviando mensagem, mas significa que a gente tem uma nave espacial capaz de viajar? Não. Então, mas e se quem receber entender e tiver uma forma de viajar e chegar rápido aqui? E subjulgar a gente? Eu vivo falando que tem extraterrestre aí que fica se alimentando de ser humano. Falei lá no Almanac Assombrado hoje cedo, na edição 675, do homem que disse que viu os extraterrestres alimentando de seres humanos. Então, tô, eu, eu fico muito pé atrás em revelar nossa localização em tantos dados assim. Mas quem sou eu? Eu sou simplesmente o Mateuzinho aqui, né? Pessoal, aí tá com financiamento forte aqui, ó. NASA, JPL e quem mais tá aqui que eu falei? Uma pancada de gente, ó. Fast, 7 e tudo mais. Vou deixar todos os links na descrição. E também vou deixar aqui para vocês verem meus vídeos. Porque a título de curiosidade, o radiotelescópio de Arecibo está destruído hoje, né? Mas alguns anos atrás, três anos atrás, chegou-se a fazer uma campanha para estudantes é, planejarem uma nova mensagem para o telescópio enviar para o espaço. Não sei se deu tempo de enviar, de destruir. E eu já fiz um especial falando da mensagem de Arecibo, detalhando a mensagem enviada em 1974 e mostrando que a gente recebeu uma resposta. Só que eu já vou te revelar uma coisa: a resposta que a gente recebeu, que inclusive é a capa desse vídeo aqui, ó. Tá vendo? É que se eu passo o mouse ali, parece eu falando? Foi feita por seres humanos para divulgação do filme Sinais. E eu fiquei muito chateado. Mas tem outras formas aqui que os ETs entraram em contato com a gente, ó. É... Sete mensagens dos ZTs. E eu esqueci de colocar, vou procurar aqui rapidinho, já que eu tô na tela. E eu tenho uma camiseta da mensagem de Avisibo. Quer ver? Deixa eu carregar ela aqui. Deixa eu ver se eu consigo achar rapidinho aqui. Avisibo. Aqui, ó. Ó, que camiseta linda. Essa camiseta aqui, ó. Aliás, ela tá acabando, viu? Eu não vou fazer mais essa camiseta. Tem a mensagem e tudo mais aqui. Então, se você quiser uma camiseta legal para caramba, da mensagem original, olha lá, a mensagem dos dois lados, ó. Tem desse lado, tem desse outro. que Aqui é a resposta que a gente recebeu. É, diz que a gente recebeu uma resposta. Assiste meu vídeo. Aqui é a mensagem original. Ah, vai lá. Na lojaassombrada.com.br garante sua camiseta. Ela brilha no escuro, tá? Olha como é que fica no escuro a camiseta. As camisetas assombrada brilham no escuro. Essa daqui também, ó. Camiseta que a gente vende na loja assombrada. Show! Tudo isso vai estar na descrição para vocês. Espero que tenham entendido, gostado do vídeo. É... E vamos aguardar se um dia essa mensagem bem diferentona e super detalhada. Será enviada para os extraterrestres. Deixe o seu comentário. Se gostou, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, galera!